Bem, amados, vamos continuar aqui em Mateus capítulo 26, do versículo 57 ao 68. Vamos falar sobre Jesus perante a Sinédrio. Vamos lá? Versículo 57. E os que prenderam a Jesus o conduziram à casa do sumo sacerdote Caifás, onde os escribas e os anciãos estavam reunidos. E Pedro o seguiu de longe até ao pátio do sumo sacerdote, e entrando, assentou-se entre os criados, para ver o fim. Bem, Pedro entrou lá, assentou sobre os criados, para ver o fim de Jesus, para ver o que ia acontecer com Jesus. No versículo 59, ora, os príncipes dos sacerdotes e os anciãos e todo o conselho buscavam falsos testemunhos contra Jesus para poderem dar-lhe a morte. Versículo 60, e não o achavam. Apesar de se apresentarem muitas testemunhas falsas, não o achavam. Mas, por fim, chegaram duas testemunhas falsas. Versículo 61. E disseram, este disse, eu posso derrubar o templo de Deus e reedificá-lo em 3 dias. Versículo 62. E, levantando-se o sumo sacerdote, disse-lhe, não respondes coisa alguma aos que este depõe contra ti? Não vai reagir, Jesus? Não vai falar nada com esse povo que fala de ti? Versículo 63. Jesus, porém, guardava silêncio e, insistindo o sumo sacerdote, disse-lhe, conjuro-te, pelo Deus vivo, que nos diga se tu és o Cristo, Filho de Deus. Versículo 64. Disse-lhe Jesus, tu dissestes, tu mesmo está dizendo. Digo-vos, porém, que vereis em breve o Filho do Homem assentado à direita do poder e vindo sobre as nuvens do céu. Forte, né? Então, marca na sua Bíblia aí, porque Jesus, ele diz bem claro. E disse-lhe Jesus, tu o disseste. Tu és o Cristo, Filho de Deus? Tu o dissestes. Digo-vos, porém, que vereis em breve o Filho do Homem assentado à direita do poder e vindo sobre as nuvens do céu. Versículo 65. Então o sumo sacerdote rasgou as suas vestes, dizendo, blasfemou, para que precisamos ainda de testemunhas? Para que precisamos ainda de testemunha? Ele blasfemou. E eles, respondendo, disseram, é réu de morte. Versículo 67. Então, cuspiram-lhe no rosto e lhes davam punhadas e outros esbofeteavam. Versículo 68. Dizendo, profetiza-nos, Cristo, quem é o que te bateu? 69. Ora, Pedro estava sentado fora, no pátio, e aproximando-se dele, uma criada disse, tu também estava com Jesus, o Galileu. Versículo 70. Mas ele negou diante de todos, dizendo, não sei o que dizes. Bem, versículo 71. E saindo para o vestíbulo, outros criados o viu e disse aos que ali estavam, este também estava com Jesus o Nazareno. E ele negou outra vez com um juramento, não conheço tal homem. E daí a pouco, aproximando-se, os que ali estavam disseram a Pedro, verdadeiramente também tu és um deles, pois a tua fala te denuncia. Versículo 74. Então começou ele a praguejar e a jurar, dizendo, não conheço esse homem. E imediatamente o galo cantou. Olha só, como é fácil as negar Jesus, né? Quando o circo começou a pegar fogo, quem é Jesus? Não sei quem é, mas Jesus diz uma coisa na palavra. Aqueles que me negar, eu negarei diante do Pai. E aí, você já sabe. Então, nesse versículo 74, marca na sua Bíblia. Jesus, ele disse que Pedro negaria. E Pedro negou 3 vezes. Quando foi pela terceira vez, no versículo 74 diz assim. Então começou ele a praguejar e a jurar. Quer dizer, ele já chegou no limite dele. Pedro já não estava mais suportando aquelas pessoas dizer que ele conhecia Jesus. E ele tinha que negar. Com unhas e dentes, até jurar e praguejar ele fez. Dizendo, não conheço esse homem. Imediatamente o galo cantou.
Versículo 75. E lembrou-se Pedro das palavras de Jesus que lhe dissera: Antes que o galo cante 3 vezes, me negarás. E saindo dali, chorou amargamente. Amados, não sejamos como Pedro. Porque Pedro, ele não sabia que ele ia errar. Ele não sabia. Mas a circunstância da vida fez ele negar até o fim e até mesmo pecar, porque além de praguejar, ele jurou que não conhecia Jesus. Não deixa que a circunstância da sua vida faça você negar Deus, esse Deus que existe dentro de você. Porque as pessoas vão causar situações para que você negue Deus, mas não negue Deus. Não negue. Não negue. Sei que muitas pessoas vão falar: "Ali o irmãozinho da igreja ali, tal, não sei o quê". Mas fala: "E além de eu ser o irmãozinho da igreja, eu sou uma pessoa que eu temo um Deus verdadeiro e jamais vou negar esse meu Deus. Se eu errei, eu confesso. Porque todos nós estamos sujeitos a errar, porque a carne é fraca. O espírito está pronto, mas a carne é fraca". E aí eles terão que ter paciência contigo, porque eles sabem que tu sabes que você errou, porque somos fracos, mas que entendemos que nós erramos. Porque quando uma pessoa reconhece que errou, ela é sã. Mas quando uma pessoa não reconhece que ela errou, é problema. É problemão. Porque a pessoa não tem ciência de que ela errou, ela vai começar a colocar a culpa nos outros. E isso não é estado mental bom para aquela pessoa. Então, que Deus abençoe a todos. Mais um capítulo pronto, capítulo 26 concluído. Preste atenção passo a passo. Abra sua Bíblia para entender. Vai ali, marca tudo, guarda. Se tiver dúvida, coloque aqui, coloca o versículo, coloca o capítulo para que a gente possa esclarecer. Eu estou lendo a palavra altamente, ela já se esclarece. Mas eu falo um pouquinho a mais só para dar uns exemplos do tempo de hoje para a gente entender. Então, fique aí. Pedro negou Jesus. Mas Jesus já sabia disso, porque Deus colocou no coração dele, já mostrou para ele. Então, não pense que você, que é servo de Deus, que confia em Deus, Deus não vai te mostrar as pessoas que vão vacilar contigo, porque Deus vai. Então, acredita, porque acontece. Deus, ele vai orientar você no caminho que você deve seguir, e ele vai te falar: olha, passa pela direita, passa pela esquerda, cuidado lá na frente. A pessoa vai vir no seu caminho, você vai ver, vai ter visão de pessoa, começa a orar para essas pessoas. E nem tudo aquilo que Deus tira da sua vida é para você ficar lá lambendo depois que você fez as pazes. Mas que é para manter longe. Tipo uma amizade que do nada deu uma reviravolta. Vocês brigaram e depois vocês se achegam de novo. Você perdoa, mas não mantém mais aquela pessoa na sua vida com frequência. Ah, aquela pessoa comia, dormia, vivia dentro de casa comigo, vacilou comigo uma vez, foi pro mundo. Beleza. Perdoei, não tem que retornar essa pessoa para dentro da sua casa. Olha, te desculpo, mas você lá e eu cá. A amizade de antes, preparaste uma mesa perante mim na presença de meus inimigos. Seu maior inimigo está dentro da sua casa. Então, sentou na mesa com você. Deus tirou. Tchau. Amo essa pessoa, amo essa pessoa. Mas ela na vida dela, eu na minha vida. Se precisar de ajuda, tanto financeira, precisar de uma carona para ir pro médico, precisar de alguma coisa, eu vou ajudar. Mas dentro da minha casa, jamais. Com a minha família, jamais. Deus tirou, não é para voltar. Se Deus tirou, não é para voltar. Mas Deus não quer que você fique com raiva de ninguém. Então você perdoou. Você perdoou, você abençoou a vida dela. Mas olha aqui, na sua casa e eu na minha. Entendeu? Porque esse tipo de amizade vai querer voltar para ficar dentro da sua casa de novo. Não permita. Ajuda no que for preciso. Mas amizade grudadinha de novo, jamais. Então, é isso aí. Que Deus te abençoe e até o próximo vídeo. E acabamos Mateus 26. Vamos começar Mateus 27? Próximo vídeo. Beijos, fica com Deus.